Dire. Bro, ce? Ce de gai? Contribuie sau, bro? Să nu mă informo, să nu mă avizo. Já tá aí com fé. Ah, mas mara, você não é minha amiga. Bro, aquele 60 mil. 60 mil. Ah, não, tem uma bolada, vou fechar daqui a pouco. Ganha lá, pô. Como assim? Ah, baza lá, bro. Mara, não faz isso. Não, não faz isso eu. Mara. Ninguém vai dormir. Confia em mim, papito, Mara. Ganha lá, time, baza. Também um dia vou comprar caro. Baza lá, papito. Vou comprar caro um dia. Uma sala. Não tem problema. Ei. Depois, tá chover. Ah, não há nada, Ronaldo. Anda chover, vai. Pode ir. Esse ano aqui não posso ficar. Dessa vez eu não fico, Mayra. Eu não fico dessa vez, eu disse. Eu não fico. Papito, wassala. Longe, né, Tonge? Ô, Vladimir! Sim, tia Sandra. Deixa a petisco de cabeça aí, tô pedindo descongelar, depois já quer ser muita banda de puma, não é pra você provar, hein? Tá bem, tia. Ok, até já. Ei, tio! Você! Convidaste até ficar assim antes do final do ano? Eles me deixaram, meu. Anda cá. Vai me levar pra Bilene? Puto. Eu queria uma bilhete. Vamos lá! Echo, mas te fizeram o que é você? Ô, Vladonaita! Sim, sim. Está de trazer mais uma caixa. Dá pra já, filho. Encontrei um prato aqui. Relaxa, um pano tá pava. Muito obrigado. Vamos juntos, né? Ah, de nada, relaxa, puto. Mas primeiro vais contribuir com o pitisco de cabeça, tá bem? Mano, vou te pagar próximo ano. É, Joe. Não é dinheiro de pedir que não dás. Assim fica muito difícil de ajudar, sabe? Ô, Vlad, dona Aida! Podes cancelar tudo. Yu? Está a sofrer esse monstro, sabe? Bro, não chegas. Mana, não faz isso, mana. Olha para trás, minha querida. Já estás aqui? Posso ir rápido. Ninguém vai dormir aqui. Ninguém vai dormir aqui. O tipo de mulher que eu gosto. Mayra. Não é pra agulha aquela ali? É, aquele moço. É que eu não lhe conheço. Nem tem dinheiro de petisco aquele. Ah, era antes. Inchalani sapila ituba lisekona mtshelu yamfrustana ngela sikolela. O que se passa, meu irmão? O que se passa? Me deixaram, não tinha dinheiro de contribuição, nem de petisco. Pega essa beira aqui para relaxar, vamos abraçar junto, mas já muita coisa lá, velho, antes de beber e comer para fomentar boas cenas. Muito obrigado, meu irmão. Sobe lá na monta, mano. Vamos abraçar juntos. Ah, grupando. Cocopo. Cocococo. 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 Ai, passa que caia se pelane. Ando. E por no copa, você pare.
lá. Não matreco o dia, meu irmão. Não gosto dessas brincadeiras. Desculpa, não pode passar, indonga. Esse ano até eu fiquei. Era antes.